a partir de agora, aqui na Brasil Atual, Colibri na Quarentena. Uma conversa com quem está envolvido em trabalhos de cultura e entretenimento em tempo de pandemia. Colibri na Quarentena, um momento para refletir e se reinventar na música, no teatro, no cinema e em todas as expressões de arte. Olá pessoal, hoje nós vamos falar de Jorge Benjor, ou Jorge Ben, como queira. A jornalista e pesquisadora musical Camille Viola está lançando pela primeira vez uma espécie de biografia de Jorge Ben. Ela está lançando pela editora Sesc o livro África Brasil, Um Dia Jorge Ben Voou para Toda a Gente Ver. Camille conta a trajetória do cantor e compositor até o 14º LP de estúdio de 1976. África Brasil. É uma pequena biografia de Jorge Benjor. Tudo online, em casa, na quarentena. Mais um programa aqui na quarentena. E agora nós vamos para o Rio de Janeiro falar com a jornalista e pesquisadora musical Camille Viola. Ela vai falar sobre o o livro que já foi lançado, chama-se África Brasil, Um Dia Jorge Ben Voou para Toda a Gente Ver. Legal o título do livro. E o livro é sobre esse disco, África Brasil. E a Camille, eu acerto. Uma hora eu acerto, você fica tranquilo. E a Camille fez esse trabalho, ela é pesquisadora, já estava pensando em fazer um livro sobre o Jorge Ben, ou o Jorge Benjor. Também fica, Jorge Ben é fogo, né? Jorge Ben, eu vou chamar ele Jorge Benjor. Aliás, na rádio a gente não sabe, né? Eu antigamente chamava ele Jorge Ben, agora tem que chamar Jorge Benjor, não sei porquê, depois você explica. Você já estava preparando, na verdade, um livro, uma biografia, que é um sonho seu, sempre quis fazer. Agora, de certa forma, você fez, não exatamente a biografia completa, mas pelo que eu vi e eu acabei de ler, você fez uma biografia do Jorge Ben, né? Mas não talvez completa do jeito que você gostaria. E o gancho é o disco África Brasil, que é um projeto do Sesc. Então, bem-vinda aqui à Rádio Brasil Atual e YouTube da TVT também. Explique para nós como é que esse projeto que o Sesc está... as edições Sesc estão lançando, e como é que conta essa sua história com Jorge Ben, ou Jorge Benjor também, né? Oi, Colibri, obrigada. Viu? Um prazer estar aqui conversando com você. Pois é, como você falou, a minha história com o Jorge Ben, a gente chama de Jorge Ben porque o período do livro vai até 1976. Nessa época ele era Jorge Ben, então a gente preferiu manter assim. Uhum. Eu era fã do Jorge há muito tempo, de ter os discos. Quer dizer, ele me acompanha desde a minha infância, né? Eu lembro de ver ele na TV e tudo. Primeira lembrança que eu tenho é de ver ele num especial infantil da Globo, naquele musical Pirlim Pim Pim, que tinha vários grandes artistas. E o Jorge participava como Saci, então tem um clipe musical, uma música que ele compôs. Enfim, e aí ali nos anos 2000 comecei a comprar os CDs na época e me aprofundar na obra dele. Em 2008, eu tive a chance de conhecer o Jorge pessoalmente, muito por acaso, por ser jornalista também. Estava cobrindo um desfile de moda, apesar de eu ser de música, no jornal onde eu trabalhava na época, no jornal Dia, eu fazia matéria de outras áreas também. Então, estava lá eu cobrindo o desfile e não tinha lugar para sentar, estava lotado, era o desfile da Gisele Bündchen. A editora que estava comigo me apontou, falou, senta ali. Quando eu sentei, quem está do lado? Jorge Ben. Até tentei fingir uma naturalidade, mas em algum momento acabei falando para ele que eu era admiradora da obra dele, que eu tinha os discos antigos. Ele foi super gentil, como ele é com fãs normalmente. Ele ficou feliz que eu conhecia os discos antigos. Passado isso, eu comecei a esbarrar com ele em algumas situações, por ser jornalista também. Prêmio de música, em que ele concorreu, ou que ele foi na festa. Ele ia muito num sarau que tinha aqui no Rio de Janeiro, que ainda existe, Corujão da Poesia. Porque o Jorge, nesse período,
Ele morava nos Estados Unidos, né? Há muitos anos ele já morava lá, mas ele sempre teve apartamento aqui. Então ele vinha nas férias ou em época de shows. Enfim, comecei a esbarrar com ele e tive essa ideia, esse sonho de fazer uma biografia dele. Falei com a minha editora na época, porque eu sabia que uma biografia daria um grande trabalho, né? Eu falei, por que que a gente não faz? Nós duas, essa biografia, vamos falar com ele. A gente conversou com uma editora grande que se interessou, mas existia na época, na legislação brasileira, uma obrigação de você ter autorização do artista para Hoje não precisa fazer. mais, hoje não precisa mais. Hoje, isso caiu em 2015, mas existia um artigo no Código Civil que obrigava isso. Isso foi muito ruim para quem pesquisa música. Porque eu acho que a gente fica com uma lacuna enorme. A gente não tem tanta discografia, tanta biografia sobre os nossos artistas. E se a gente fala que o Brasil tem um problema de memória, a gente esquece os artistas que não estão na grande mídia, por exemplo. Não ter literatura sobre eles é muito ruim. Eu lembro que os artistas, muitos se colocaram contra essa mudança na lei, mas apesar disso a lei mudou. Mas acho que eles não entendem que você trabalhar na memória musical do país não é por dinheiro. É muito difícil você ganhar dinheiro com um livro no Brasil, sinceramente. E um livro, uma biografia ou um livro que envolva pesquisa e entrevistas, você gasta muito dinheiro na verdade, porque você tem que ir até as pessoas. Eu, por exemplo, para o livro do Jorge Ben, eu fui para São Paulo entrevistar o Mano Brown do Racionais. É um ato de amor, assim, muito mais do que pensar em dinheiro, porque é muito difícil. Felizmente isso mudou, né? Mas na época tinha essa questão e ainda tinha tido a briga judicial do Roberto Carlos, que ele conseguiu na época recolher o livro. O autor tinha ficado mais de 10 anos fazendo. E aí as editoras não queriam mesmo. Na verdade, a lei mudou, tá? Mas isso deixou uma marca. Muitas editoras não querem apostar em livros não autorizados, Tem sabe? medo Até de hoje. processo, né, Camila? Vamos falar a verdade. Medo de É fato isso processo, aí. O exatamente. Paulo César lá, Correia, fez. Nós entrevistamos ele aqui na rádio. E aí eu li até o livro, né? Eu falei, pô, mas não tem nada aqui. Você não tá. Você, inclusive, você é fã do Roberto Carlos, não tá? Nenhuma coisa que sabe, alguma informação que não seja verdade. Você apurou super bem. Aí a pressão na editora, né? No caso, a Planeta, eu acompanhei esse caso. E aí depois o processo, os advogados Roberto Carlos tiraram de circulação o livro, que é um negócio Exatamente. absurdo, né? Sim. E aí depois teve ainda processo que queria cobrar uma quantia em dinheiro absurda. E aí é claro que a editora viu que a coisa ia engrossar, caiu fora, né? E aí Ele o fez um livro sobre a disputa é judicial, verdade, né? foi muito triste. Eu acompanhei com ele, li o livro. Elogiei, fizemos um programa especial maravilhoso com ele, mas aí ficou, todo mundo ficou com o pé Enfim. atrás, porque mesmo liberada a autorização da biografia, você vai lá e faz o aí vem a família dele, talvez nem ele pessoalmente, mas o advogado e tal, tá, a sua imagem foi, né, de certa forma manchada pela biografia, porque contou um caso, contou a sua idade. Estou brincando que depois você vai contar essa história. E aí eles não gostaram que contaram a idade do Jorge Ben, e aí vão processar. E às vezes nem é o cara diretamente, mas os advogados e tal, né, que também querem ganhar o seu Sim. dinheiro. E aí fica, inibe, né? Tá liberado, Sim. mas inibe, não é isso? E aí o que aconteceu na época, que eu acabei digredindo um pouco, mas é porque esse assunto é sensível, né, para quem Sim. trabalha com isso, acho que para quem é fã de música também, né? E aí a gente ficou um tempo, Jorge não dizia que nem que sim, nem que não, ele já reconhecia a gente, sabia, sabe, nossos nomes, quando a gente esbarrava com ele alguma situação, ele sempre cumprimentava. E aí a editora falou, olha, vocês têm que conseguir uma resposta, nem que vocês falem com o empresário dele. A gente foi falar, o empresário disse que estava deixando de trabalhar com ele para procurarmos a família.
E aí a gente procurou o filho mais velho e a mulher dele, e eles foram super gentis, mas disseram que não tinham interesse em biografia nenhuma, e aí, enfim, a história ficou adormecida. E aí, em 2018, 10 anos depois, né, agora pensando, o Lauro Lisboa, que é o organizador dessa coleção, que é crítico musical, jornalista, me convidou para fazer um livro sobre o África Brasil, sobre o Jorge. E aí, obviamente, eu topei, porque Você eu já já tinha tinha feito bastante. uma pesquisa do Jorge Ben, você já tinha, Na época, eu não tinha avançado assim, não tinha chegado a fazer entrevistas nem nada, porque eu sabia que ninguém ia me dar entrevista sem a autorização dele. Mas né? Tá. eu já tinha feito uma pesquisa, né? E então já tinha bastante coisa. Eu pensei, ah, esse álbum é um dos meus álbuns preferidos dele, vai ser ótimo. E aí, lá fui eu fazer essa pesquisa, essas entrevistas. Tive alguma dificuldade, porque muita gente que trabalhou nesse álbum já morreu, mas consegui entrevistar músicos que tocavam com Jorge na época. Até teve uma história um pouco dramática, porque o pianista do Jorge, eu achei ele no Facebook, mas ele não me respondia. E aí eu tentei vários amigos em comum e ninguém conseguia falar com ele, até que em algum momento eu consegui o telefone do filho dele. Quando eu consegui o telefone do filho dele, ele estava internado no hospital. E aí, Puxa. passado um pouco tempo, assim, um mês, ele morreu. Olha isso, por pouco Que é eu não consegui. o João Bum, é João isso? Vandaluz, que era Ele chama o João pianista Bum, do né, que ele Jorge. chamava. Que ele chamava João Bum, não é isso? Hã? Ele chamava João Bum aqui no, no, na ficha técnica, né? Sim, porque o Jorge botava os apelidos na ficha Isso aí. técnica. O nome dele era João Vandaluz e ele estava internado e eu não consegui. Foi o único que eu não consegui falar. E aí, enfim, achei um pouco dramática essa história, É, porque na sempre, hora que você eu vai buscar. consigo. Não, o Camille, veja bem, eu fico aqui angustiado também na rádio. A gente quer entrevistar todo mundo, né, dos lançamentos, é claro, os novos artistas e tal, mas me preocupa também os artistas que ainda estão em atividade, que tem tanta história bonita para contar, né, e tem tanta coisa para falar, e a gente tem que entrevistar esse pessoal. E tem que ir atrás para valorizar em vida, né? Não depois que morreu, você fala, vou falar sobre o cara, ele era incrível e tal. A pessoa se sente muito, né, melhor você conversar, né, com artistas que estão na casa dos 80. Eu posso citar Claudete Soares, Alaíde Costa, que eu entrevistei recentemente, e outros tantos, João Donato, essa turma, né? Você tem Sim. que entrevistar esse pessoal porque, né, é importante para a história da música brasileira. E as pessoas que conviveram com ele também. Aí depois vão embora, essa história fica perdida por aí. A memória da música brasileira é importantíssima. É, E o que exatamente. Eu você fiquei pensando. fez é importantíssimo também, resgatar, né, as pessoas que conviveram com ele, né? Ele está aí firme e forte com. Agora eu tenho que falar a idade, com 80 e picos. 80 e picos, nossa! 81. Eu sei. Vai 83. fazer 82 agora em março, né? Então, já seria 82. Mas aí, aquela história do nascimento dele e tal, e da data de... Até na Wikipedia, você vê, tem várias datas, né? Se você for pesquisar na internet, aí tem Sim. várias datas. Mas, enfim, você tem que valorizar essa história sob pena de você perder coisas importantes da memória da música brasileira, o que você fez e que está fazendo e que continue fazendo, é muito legal, muito louvável e a gente tem que se seguir. Então, as edições SESC lançaram o primeiro foi o Da Lama ao Caos, né, que som é esse que vem de Pernambuco, do José Teles. Acabou o Chorare, o Rock and Roll em Contrabatida de João Gilberto, do Márcio Gaspar. E agora a publicação do África Brasil, Um Dia Jorge Ben voou para toda a gente ver da Camille Viola. Bom, você já tinha muito material, mas você teve que ir à luta, teve que fazer pesquisa. Você tinha as coisas do Jorge Ben que você já encontrava e tal, né? E por que que Sim. escolheu o primeiro de? Como é que é essa seleção do disco? Podia ser Tábua de Esmeralda, que também é considerado um disco histórico do Sim, Jorge Ben. Por foi isso eu uma pergunto. escolha do organizador, né? Ah. Do Lauro Lisboa.
Eu acho que ele quis escolher também, porque já existe um livro de uma outra editora sobre o Tábua. E aí ele escolheu um outro disco emblemático, e esse disco é bastante, figura em listas internacionais, sabe? E é, de fato, um livro, um disco importante da carreira do Jorge. Além dele reunir um time incrível de músicos, não sei se você já viu aquela contracapa, que tem um monte de músicos com ele ali e nem tá todo mundo. Não, até você bota no final do livro a ficha técnica, né? A ficha E técnica de todo é mundo, né? enorme. Tem o Wilson das Neves, o Oberdan Magalhães, que depois fundou a banda Black Rio. Eu Tem um vou monte aqui. de Na artistas bateria, importantes. então, tinha o Pedrinho, né? No baixo, o Dade, que você entrevistou com O longamente. Pedrinho, ele toca nesse disco. Ele era o baterista que gravou vários discos do Jorge, né? Tem uma faixa que Algumas faixas do Jorge têm umas vinhetas que eles botam, né? E Menina Mulher da Pele Preta tem uma voz feminina que fala. Tem o Jorge e uma voz feminina. O Jorge fala: Pedrinho vai ser papai. Quem vai É ser o papai? próprio. É o Pedrinho. Só que nesse disco ele já não era mais o baterista. O baterista do Jorge era o Gustavo, que depois foi formar a Cor do Som com o Dade. Ele era baterista da Admiral Jorge Quinto, que Isso. é a banda que fez Solta o Pavão, África Brasil, fez o Jorge Ben e a L'Olympia, que é um disco Que gravado ele ao vivo falava na que é o França. Gustavão, né? Gustavão. O Gustavo, que Gustavão, o sobrenome exatamente. era Schwer, é o O mais Jorge complicado. dava apelidos. Esse Von é Então tem porque um ele disse que time, esse time todo inclusive eu achei legal que você colocou também a turma que está no backing vocals, tem bastante backing vocals, né? Tem a Regina Tem. Werneck, a Evinha, né? Claudinha Então, Telles. Olha o time. a Evinha está viva, ela vive na França. Eu tentei entrevistá-la pro livro, mas ela disse que ela gravou vários álbuns do Jorge, que ela não tinha nenhuma lembrança especial, que já tem muito tempo, ela não quis me dar entrevista. Mas a Evinha é um exemplo, é uma artista que está viva, né? Sim, a Claudinha Telles, a Marisa lá, o Valdir, que é o primo que morreu dos Golden Boys, o Valdir morreu, né? Os Golden Boys. Eu tenho bastante contato com a Evinha, e ela falou mesmo, você tem razão, ela falou assim que ela teve uma época que eles chamavam a família, que eu falava que toma chá de diapasão, que eles eram ultra afinados, Golden Boys e Trio Esperança. Então tem discos do Roberto que elas fazem vocal. Elas iam no estúdio e não sabiam nem o que era. Agora tem que fazer uau, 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 uau. Aí, então, é verdade, eu acho que ela não mentiu para você mesmo, porque participavam de vários discos, né? Fazendo back. Então realmente era contratada de estúdio, né? Como tem aqueles de estúdio, tem altas histórias dessa turma que fazem. Que trabalha com back em vários discos, né? E nem sabe para quem está gravando, né? Porque são contratados de estúdio. Então, eu acho que tem Sim, razão. é por isso Bom, que eu acabei focando nos músicos do nos músicos, e Jorge. foi muito legal, O muito legal. Dade é próximo da família. A irmã do Dade foi casada com o Paulinho Tapajós, que Exato. produziu vários discos do Jorge, inclusive o A Tábua de Esmeralda. Então, o Dade já conhecia o Jorge antes de ser músico dele. O Jorge é padrinho de casamento do Dade. Então, foi legal. Então, essa Eu foi uma consegui. fonte que, evidentemente, você saiu correndo já para falar com ele, porque é Foi o muita primeiro, informação. de fato. Foi o primeiro que eu entrevistei E mesmo. outros que você faz nesse livro incrível aí, o legado também, né? As influências do Jorge Ben na música de muita gente. Então, você entrevista também muitos artistas que são diretamente influenciados, né? Contemporâneos, tipo o Mano Brown, que você veio aqui para entrevistá-lo. O Gabriel, desculpe, o Marcelo D2 e outras figuras que têm, né, ligação com o Jorge Ben que ficavam ligados. Agora, se você fosse definir, assim, você está num programa de rádio como aqui, o que que tem de especial nesse África Brasil? Você fala assim, agora tem que definir esse som desse disco. Se você tivesse que escrever uma crítica agora, por que que esse disco se destaca na obra do Jorge Ben? Olha, primeiro que é um disco que ele começou a tocar guitarra. Ele já tinha assim flerte. O disco anterior ele já gravou com o violão plugado. Ele tinha o um disco de 67
o Bidu, que ele gravou com os Fevers, que ele tinha tocado guitarra já também. Quer dizer, o encarte até é dúbio. Não dá para saber se é guitarra ou se é um violão plugado. Eu acho mais que é um violão plugado. Mas, enfim, ele já tinha esse flerte com o som eletrificado. Ele fez parte do tropicalismo, né? Ele foi muito gravado pelos tropicalistas. Mas o violão era uma característica do Jorge ainda, muito grande. No África Brasil, ele troca para guitarra e nunca mais volta. Isso é até um motivo de choradeira entre os fãs, até hoje. Porque mesmo quando ele gravou o Acústico MTV, ele tocou um violão plugado. Ele nunca mais tocou o violão aquele acústico, violão acústico, não. Né? É. A gente pode parar um minuto? Podemos. Tá. Vamos fazer, nós vamos agora... Agora nós vamos fazer um intervalo e vamos ouvir a primeira música. Está na hora mesmo, você está certo. Você está com o time do rádio, Camille. Vamos ouvir a primeira, o Ponta de Lança Africano, que é Umbabarauma, né? Umbabarauma. Tem que cantar para lembrar. Que ele pegou no jornal, né? Você contou, depois você conta melhor essa história. Que ele pegou no jornal, estava lendo do Ponta de Lança Africano, e virou essa canção incrível, e já tem uma guitarra phaser, já tem um som phaser, que ele... Já tem um som de guitarra. Já abre com uma guitarra marcante, exatamente. Exatamente. Então vamos rodar agora, daqui a pouco a gente volta com a Camille. Roda! Umbabarauma, homem go. Umbabarauma, homem go. Umbabarauma, homem go. Umbabarauma, homem go. Joga bola, joga bola. Umbabarauma,
Estamos de volta aqui com Camille Viola, diretamente do Rio de Janeiro. Ela é jornalista, pesquisadora musical. E a gente está falando do livro África Brasil, Um Dia Jorge Ben Voou para Toda a Gente Ver, que é do livro, um livro se referindo-se ao disco África Brasil. São livros temáticos sobre discos. Aí você está falando, a gente ouviu agora o Umbabaraúma, tem que cantar porque você não sei falar, assim, né? Tem que cantar Umbabaraúma. Foi assim mesmo que ele fez? Ele olhou no jornal, estava lendo sobre futebol africano? Como é que foi a história dessa canção aí, Camila? Eu não consegui entrevistar o Jorge longamente, né? Eu tive uma entrevista de aproximadamente uma hora com ele. Essa eu tive que resgatar em pesquisa. Ele disse que ele leu num jornal na França, na época, sobre esse jogador, e aí se inspirou e fez. Porque o Jorge tem isso, né? Ele tem uma imaginação muito grande. E aí, a inspiração dele vem de tantos lugares que é incrível isso. As referências são inúmeras, né? E aí, essa música, enfim, juntou também duas coisas que são presentes na obra dele, né? Que são o futebol. O Jorge chegou a jogar futebol no juvenil do Flamengo e tudo. Ele é muito fã, né? Ele tem muitas músicas de futebol. Eu acho que é um dos autores que tem mais canção sobre futebol que eu conheço. Eu não vejo Sim. mais ninguém. Tem de pênalti, do goleiro. Negro, né? É. O fato dele falar de um ponta de lança africano. Isso. Ele tem muitos personagens negros na obra dele. Ele tem personagens históricos até, depois a gente fala desse disco que tem dois personagens históricos que ele cita. Então ele juntou duas paixões aí. Eu estava falando antes do álbum e eu falei da guitarra, mas eu não falei outras coisas que eu acho importantes desse álbum. Nesse álbum, o Jorge mudou a sonoridade dele também. Se a gente for pegar os dois discos anteriores, ele, nesse álbum, está muito influenciado pelo funk e pelo soul norte-americanos. Eu acho que isso é uma conexão do Jorge também com a cena musical brasileira da época. Aqui no Rio de Janeiro, a gente tinha o movimento Black Rio. A banda Black Rio se forma no ano seguinte. Não, se forma naquele ano, aliás, e lança um disco no ano seguinte. Oberdan Magalhães, saxofonista, que formaria, né, a banda Black Rio, toca no África Brasil. E o Jorge está ligado. O Jorge sempre teve uma relação com a música norte-americana. Ele sempre trouxe elementos e fez a mistura dele, a alquimia dele, bem única. E aí, nesse álbum, é bem forte essa influência. Ele tem uma influência também do canto falado, que ele já vinha fazendo nos trabalhos dele. E no África Brasil, a gente tem faixas. A própria faixa que inspirou o nome do meu livro, que é A História de Jorge, tem uma parte longa da música que é falada. E isso, o Jorge estava sendo precursor, porque a gente nem tinha movimento hip-hop no Brasil ainda. E mesmo nos Estados Unidos, o movimento hip-hop ainda era muito local. Muito por coincidência, estou vendo uma série sobre a história do hip hop. E aí eu vi que esse período, nos anos 70, 76 sai esse álbum, era uma coisa muito, uma cena muito local. Não, era uma coisa que nem nos Estados Unidos eles tinham contato com aquela música. Então ele foi precursor num certo sentido. É o que eles chamam de spoken word, né? Não é o spoken word. Não é exatamente o rap rimado, né? Exatamente. Isso. Nos Estados Unidos existia já... Tem o Gil Scott-Heron, que é o grande nome do spoken word. E não é à toa que eu conheci o Jorge, ele frequentava o sarau de poesia. Acho que tem tudo a ver com isso. Ele é fã de literatura, fã de poesia. E nesse sarau tinha declamação... O spoken word era isso, declamação de textos, de poemas, com música. E o Jorge, ele não faz exatamente um spoken word, mas ele traz de alguma forma isso para o trabalho dele. Esses elementos. É muito, né? Legal. Então, além da questão da guitarra, que ele
abandona, de certa forma, o violão acústico e vai para a guitarra, né? É, também tem uma sonoridade e algumas é uma síntese dos temas que ele costuma colocar. Futebol, amor, né? Você falou, negritude, infância, medievalismo, né? Que você também coloca com as questões medievais que ele gosta de estudar, sim, alquimia e tudo mais, né? Sim. Então tem todos esses elementos que sintetizam. O álbum é importante também por isso, né? É por aí? Sim. Algumas pessoas me perguntam, ah, por que você acha que esse que é uma trilogia? Porque nem todo mundo considera uma trilogia o África Brasil. A Tábua de Esmeralda, Sol do Pavão e África Brasil. Mas no África Brasil, ele ainda tem músicas sobre alquimia. Uhum. E no álbum seguinte, A Banda do Zé Pretinho, ele não tem. Depois, mais para frente, ele vai começar a botar de novo isso na música dele, uma música aqui, outra ali, uma faixa aqui, outra ali, sobre alquimia. Ele não abandona esse tema. Mas naquele momento, eles vinham fazendo álbuns que até a capa tinha, esse a capa não tem. Eu conto um pouco no meu livro que ele reclamou na época da capa. Ele diz que lançaram um álbum sem ele escolher a capa e ele estava fora do país e quando ele chegou o álbum já tinha sido lançado. Então ele dá uma reclamada. Acho que também dá uma reclamada porque o Jorge é um artista muito cuidadoso. Foi por isso também que ele largou o violão acústico. Ele não conseguia um som bom nos shows. E isso incomodava ele. Porque no estúdio chegava, botava um monte de microfone ali e fazia um som Os maravilhoso. fones, né? Nos shows, o violão ficava apagado, sabe? Perto dos outros instrumentos e tudo. Ele ficava muito insatisfeito. E por isso ele passou para o violão plugado. Já fazia os shows assim, o Dá de Conta, né? E Ele depois ele tocava passa o para guitarra. Ovation, né? Que o Gilberto Gil também tocava. Aliás, o Dadi fez um comentário que eu assino embaixo, que eu que gosto de violão. O Ovation tinha um som horrível, mas o Dadi sabe tudo de É. violão, é verdade. Mas aí era o que tinha para o violão eletrificado, é o que tinha naquela época, né? Exatamente, era uma Como é, tá, novidade. mas tinha um som, era meia boca o som. Depois evoluiu, tem várias eletrificações de violão e tal. Tem a questão da mixagem também, que ele não gostou, porque ele estava Ele viajando. reclama. Eu acho que ele é um artista que gosta de acompanhar de perto, sabe? Ele é um artista cuidadoso. Agora, E com aí relação ele. à figura dele, já que ele reclamou da capa, do som e tudo mais, é emblemático a história dele. Por exemplo, é difícil chegar à história dele real, né? Que você sabe das músicas, dos interesses dele, dos estudos. Você falou que ele frequentava um sarau que você ia também, que é um interesse pela literatura. Agora, da vida pessoal dele, ele conseguiu preservar, quer dizer, preservar. Ele isolou, né? Você sabe, por exemplo, que algumas canções, a Teresa, que pode ser a Domingas, que é a Teresa também. Como é que é? As Sim. musas, que você, né? Sempre ele fala das musas, todas são a mulher dele mesmo ou não é? E é super difícil de entender. Como é que você explica essa questão? Que ele consegue. Ele fez isso de forma deliberada, isolado. A minha família, ninguém, eu não quero saber. Vou Exatamente, ele mesmo. quis proteger a família. Eu acho que o Jorge. Eu acho que os artistas brasileiros, quando eles queriam, por exemplo, que biografia só tivesse autorização, uma parte dessa motivação é proteger. A gente sabe que a gente vive num país falso moralista, Verdade. um país muito hipócrita, e os artistas não querem ter a vida deles exposta. E enquanto a gente vê, né, artistas, sei lá, como David Bowie, a vida já foi mais do que esmiuçada, tem um monte de biografias sobre ele, por exemplo. Mas aqui no Brasil a gente tem essa questão mesmo. As pessoas acham que a gente é bastante moderno, porque as pessoas andam seminuas no carnaval, mas a gente é um país bastante hipócrita nesse sentido. E até conservador muito, É, pois é, a gente é um falso moralista, né? Exato. porque é um país que gosta de fazer as coisas por debaixo dos panos, mas tem um discurso, né, conservador. A gente está vendo, né, a gente está vivendo isso no Brasil, esse crescimento desse discurso conservador.
um discurso até que se volta contra os artistas brasileiros. Muitos são atacados e acusados. Mas retomando, ele quis fazer isso deliberadamente? Quer dizer, ele isolou por quê? Eu acho que vamos fazer um paralelo, por exemplo. O Gilberto Gil, que é super fã dele, que você também entrevistou, né, porque teve uma ligação forte, né? O Gilberto Gil queria ser o Jorge Ben, ele até fala isso, né? Sim. Que ele ficou muito impressionado com o som. A gente sabe quantas vezes ele casou, quantos filhos ele tem, Caetano Veloso também, né? Mas do Jorge Ben a gente sabe alguma coisa, talvez tem dois filhos, casou uma vez, não sei se casou outra vez. Não. Muito mais preservado, muito mais pouco divulgado. Eu encontrei reportagens da época, ele ficou bravo porque a imprensa chegou na porta do casamento dele. Isso até não está no livro, porque eu depois do livro eu continuei pesquisando, continuo e encontrei outras coisas, né? Uhum. Ele quis preservar mesmo. Eu acho que foi muito sábio isso também da parte dele. A família não tem nada a ver, né, com o fato do artista ter fama e às vezes sobra para a família. Ele quis que eles pudessem ter uma vida tranquila e acho que eles conseguiram. Eles moraram muitos anos fora do Brasil, isso ajudou também. E acho hoje, por exemplo, o Jorge Benjor está... Agora eu vou chamar Benjor, que já estão falando de hoje. Jorge Benjor, ele está morando no Brasil? Ou tá meio ele lá? Mora filho, no Copacabana Palace. Ainda? No hotel. Mas fechou o Copacabana? Ele está lá ainda? Só ele? Já reabriu. Ah, reabriu. Mas ele ficou morando lá, né? O hotel, quando fechou, ficaram duas pessoas morando lá. A diretora do hotel e o Jorge. E aí... Que figura. E os funcionários... Eu li isso no jornal. Saiu no jornal. Os funcionários, uma parte deles ficou trabalhando, porque eles não queriam que o hotel ficasse com cheiro de guardado, cheiro de mofo. É. Então, continuaram limpando os quartos. E a cozinha continuou atendendo o Jorge, essa diretora e os funcionários que estavam trabalhando. Mas então, ele não tem um apartamento no Rio de Janeiro? Olha que estranho. Ele não tem um apartamento no Rio de Janeiro? Nada. Ele tem um apartamento no Rio de Janeiro. Ele tem um apartamento no Rio de Janeiro. Sim, na Barra, inclusive. Mas não sei te dizer. Como ele é muito reservado, eu não sei se te dizer. Essas coisas que ele são várias coisas que a gente pode, né? Vários pontos de interrogação, né? Especulação de que teria se separado da mulher e isso ele foi para o hotel. Entendi. Mas isso é o tipo da coisa que, quando eu entrevistei, eu não perguntei, porque ele não ia falar. Como eu tive que entrevistar ele por telefone por causa da pandemia. Uhum. Porque já estava tudo fechado, eu entrevistei ele em maio do ano passado. Uhum. Eu tinha medo dele desligar, entendeu? Dele se irritar. Então eu não fiz perguntas da vida pessoal. O que eu queria saber da vida pessoal do Jorge, eu fui pesquisar. Uhum. Por exemplo, resgatei essa história de que Domingas e Terezinha são a mesma pessoa. E isso foi uma coisa que na época foi revelada só quando ele casou e as pessoas descobriram que ela se chamava Domingas Terezinha. Uhum. E depois se perdeu, né? A gente não falava mais nisso, muita gente não sabia. E aí eu fui atrás. E um filho mora no exterior, né? Também. Os dois filhos moram. Um morava em Nova York. Um morava em Nova York, não sei se ainda mora, e o outro morava com a mãe na Flórida. O Jorge sempre ficou lá e cá. Foi a primeira vez que ele estava mais cá, e aí veio a pandemia, né? Na verdade, o Globo diz que ele já estava desde 2018. Eu não sabia. Eu soube em 2019 que ele estava lá, e eu até tentei ir lá algumas vezes para ver se dava sorte, Camila, de esbarrar com ele. A repórter tem que ir mesmo, jornalista tem que ir. Pô. E eu tenho pessoas conhecidas que esbarraram com ele, sabe? Um amigo foi tomar café da manhã lá com amigos gringos, falou: lembrei de você, vi o Jorge Ben lá. Eu falei: não acredito. Aí, volta e meia, alguém me dizia. Um amigo DJ foi tocar numa festa de formatura no hotel, falou que daqui a pouco o Jorge entra, acho que se enganou e entrou na festa. Todo mundo começou a tirar foto com ele, não sei o quê. Então, as pessoas viam ele. Tinha relatos, teve relatos que um dia ele desceu pro restaurante que fica perto da piscina e cantou, enfim.
E só eu não dava sorte de esbarrar com você ele. Você está nervosa, Camila. Porque só, você podia estar naquela festa. Mas aí na festa alguém não... falava. É, mas aí na festa não rola, né? O que você precisa sentar com ele, conversar e tal. Sim, mas no hotel, o hotel é enorme. Poderia dar um jeito de puxar ele ali para o salão do hotel e entrevistá-lo, né? Não está descartado ainda, né, Camille? Pelo jeito, do seu jeitão aí, eu estou sentindo que você ainda não descartou essa possibilidade. Eu entrevistei o Jorge no Copacabana Palace em 2011, para o jornal onde eu trabalhava. Porque foi depois desse período da família dele dizer não para a biografia, mas ele já, enfim, ele já me reconhecia, já me via. E um dia eu, num show dele, no Circo Voador, falei: ah, Jorge, queria tanto te entrevistar, me dá uma entrevista. Aí ele falou: tá bom, vai amanhã lá no hotel, me procura. Aí me disse lá o nome dele verdadeiro. Que é? Procura, chama esse nome que eu vou descer e a gente conversa. E aí a gente conversou num restaurante lá do Copacabana Palace, saiu na época, 2011, a entrevista. Tinha sido a única vez que eu tinha conseguido entrevistá-lo. Uhum. Porque depois, eu falo que ele me reconhecia, mas hoje ele não me reconhece mais. Porque depois que eu tive o não da biografia, eu fiquei muito tempo sem vê-lo. Entendi. E aí ele não... Eu, em 2019, abordei ele num... saindo de um show que ele tinha feito, e falei: ah, Jorge, sou jornalista, quero te entrevistar sobre o África Brasil. Ele não me reconheceu. Uhum. Na hora, até falei: você não lembra de mim? Ele: ah, tô lembrando. Ele foi educado, falou: ah, tô lembrando, mas você via que ele não estava. E como foi muito rápida a história, o nosso encontro foi muito rápido, alguém da produção logo levou ele. Eu não pude explicar, olha, eu que queria fazer sua biografia, não pude explicar. E aí, enfim, só me vendo, ele não lembrou. Então, você tem várias entrevistas, uma delas que você ficou sabendo o nome dele real, a idade dele real e até histórias da família dele que você acaba pesquisando. É, mas isso aí eu não descobri em entrevista, não. Eu descobri isso em pesquisa. Em pesquisa. Qual que é o nome real do Jorge Ben, Jor ou Jorge Ben? O nome dele real é Jorge Lima Menezes, só. Porque na internet tem várias versões, mas verdade. Não, é Jorge Lima Menezes. O nome dele no registro, né, é Jorge Lima Menezes. E nasceu dia 20... Na verdade, acho que até é Jorge de Lima, porque o pai dele era Augusto... Não, Lima de Menezes, e o pai dele era Augusto Lima de Menezes, mas eu acho que em algum momento isso se perdeu quando ele fez identidade, em algum momento esse D se perdeu. Mas os filhos dele também são de Menezes, entendeu? Então... E, e ele nasceu 22 de março de 1939. Isso, foi isso que eu achei. Tem gente que até disse, será que essa é a idade real? Porque naquela época, às vezes, tinha erro em certidão. Sim, o pai claro. Registrava um ano depois. Pode ser. Isso mesmo. Pode ser. Mas a princípio é 39, sim. Tá bom. Vamos ouvir mais uma música. Você falou da história dele, a gente começou a falar lá do pessoal dele. E essa história de Jorge, pelo que você conta no livro, é uma coisa poética, né? Dele falar, lembrando um pouco a infância, né? Que você também explica que ele é exatamente do que também tem uma polêmica sobre onde ele nasceu, Rio Comprido, né? Que ele é de Rio Comprido. Ele diz, ele tem uma música que se chama A Cegonha Me Deixou em Madureira, que ele diz que ele teria nascido lá. Só que a certidão que eu achei diz que aquela criança nasceu numa casa no Rio Comprido. E o Jorge passou a vida dele inteira no Rio Comprido. Ele era de... O pai dele era de um bloco que existe até hoje, Cometas do Bispo. Ele tocou nesse bloco. É, eles frequentavam o Salgueiro, que não era exatamente ali, né? Era na Tijuca, claro. Mas também é perto. É, eu sou da Tijuca, né? Então, estou falando, eu conheço o Rio Comprido porque eu estudei lá e eu cresci no bairro vizinho. Então, onde o Jorge cresceu é uma área que eu conheço bem porque eu estudei ali. E, então, eu acho que ele fez essa música, A Cegonha Me Deixou em Madureira, de uma forma mais poética. Talvez ele tivesse parentes em Madureira, e aí ele criou uma história. A cegonha deixou em Madureira e foi até Rio Comprido, e é onde ele nasceu. Exatamente.
Vamos ouvir, mas então, é isso, a história. Acho que... Diga, desculpe. Não, mas é isso. Acho que tudo também, todo artista conta histórias sobre si. A gente vai repetindo, porque a gente não vai pesquisar a fundo a vida de cada artista, mas eles estão contando, a gente não sabe ali o que que... Então você está tirando onde ele nasceu, o nome dele e a idade dele, só o básico, né? Olha só. Mas a canção, de qualquer forma, é emblemática, como você diz, tem a questão da infância, dos temas que ele usa muito, né? Da negritude da infância, questões medievais, estudos, alquimistas e tal, amor, futebol, são os temas recorrentes do Jorge Ben, né? Vamos ouvir, então, a história de Jorge, que é uma coisa poética mesmo, linda, né? E tem esses ingredientes que você já falou, aquele um spoken word, um pouquinho assim, né? Tudo isso muito legal. Vamos ouvir, então, a história de Jorge. Roda! Ei, xará! Ei, xará! Ei, xará! Olha! Essa é a história de um menino que tinha um amigo que voava e Jorge se chamava. Ninguém acreditava no menino que não voava quando ele dizia que tinha um amigo que falava, brincava e até voava. Todo mundo dele caçoava. Um dia Jorge soube de tudo e voou para toda a gente ver. O espanto foi geral. E o menino que não voava, feliz da vida, gritava: voa, Jorge! Voa, Jorge! Voa, Jorge! Voa, Jorge, voa! Voa, Jorge, voa! Voa, Jorge, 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 voa! Voa, Jorge, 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 voa! Voa bem alto, Jorge, e traz uma estrela pra mim. Voa bem alto, Jorge, e traz uma estrela pra mim. Jorge, amigo meu, meu amigo Jorge. Jorge, amigo anjo, anjo amigo Jorge. Voa bem alto, Jorge, e traz uma estrela pra mim. Voa bem alto, Jorge, e traz uma estrela pra mim. Jorge, amigo meu, meu amigo Jorge. Jorge! Você está ouvindo Colibri na Quarentena.
Estamos de volta aqui com a Camille Viola, jornalista, pesquisadora. Você trabalhou, só para contar um pouquinho, você falou já do Dia, no Globo você também trabalhou. Onde mais você trabalhou, Camille? Eu trabalhei, onde eu trabalhei mais tempo foi no Dia, 10 anos. E aí, depois que eu saí do Dia, eu passei por vários lugares, como freelancer. Eu sou freelancer até hoje, enfim, assumi essa vida mesmo. Para mim, como pesquisadora, é bom. Eu nunca poderia ter feito esse livro se eu tivesse num trabalho com um horário diário, todo dia, de segunda a sexta, plantão no fim de semana. Então, depois eu passei uma temporada no Globo, mas eu já fiz trabalho, tive uma coluna por um tempo no Estadão, também de cultura, já escrevi para Folha, fiz pesquisa musical para TV, para TV Futuro, uma época, fiz, enfim. Atualmente eu escrevo. Cresceu na Tijuca e foi no bairro vizinho de Rio Comprido do Jorge Ben, certo? Exatamente. Agora, vamos falar um pouquinho desse livro, sempre trechos, né, do livro, é tão legal, já li o livro todo, é uma delícia, recomendo. Deve sair uma edição física, né? Desse, é estranho, né? Falar livro edição física. Vai sair em papel, vai. O livro. Vai sair impresso. Sim, finalmente está. Já está disponível a edição e-book, a edição eletrônica dele, virtual? O e-book já tá saiu no fim de 2021, saiu em novembro. Novembro. E agora a gente, enfim, em breve eu devo ter a previsão do lançamento em 2021 do impresso. A gente está esperando a pandemia melhorar um pouco, claro, porque a ideia é fazer evento de lançamento, aquela coisa com autógrafos, enfim, para minha mãe poder ficar feliz. Para a mamãe gostar, beleza. É. Agora, voltando ao África Brasil, esse disco incrível do Jorge Ben, que foi em 1976, não é isso? 76 isso. Foi o lançamento dele. Tem várias canções e tal, e essa coisa da pesquisa histórica. É, tem uma música, a Taj Mahal, que é uma música incrível, né? Que suscitou polêmicas de plágio, do Rod Stewart e tal. Como é que nasceu essa música? Também é legal você falar, porque quando você pesquisa, você no fim do livro coloca o legado dele, né? Do Jorge Ben, que é incrível, né? E também fala um pouquinho de como é o processo de criação dele. O Taj Mahal, ele vai contando a história, né? Fale um pouquinho dessa canção. Essa música, eu não pude, né, minha horinha que eu tive com o Jorge para entrevistá-lo, eu não consegui perguntar sobre tudo. Essa música, eu não sei exatamente. O Jorge, o que eu imagino? O Jorge tem muitas músicas inspiradas por livros. Uhum. Só que dizem que ele é capaz de musicar qualquer coisa, né? Que ele, eu acho. Tem uma outra música nesse álbum que a história tem a ver com isso, né? Que depois a gente vai falar dela. Que o Jorge musicou um texto que entregaram para ele. Taj Mahal, ela surge sem letra. Eu vou contando a história aí no livro. Porque a primeira versão de Taj Mahal, ela só tinha um refrão. E ela é bem longa, né? Ele tem a introdução com violão, ele fica fazendo um solo no violão longo e tem uma sonoridade meio indiana mesmo, que ele deu para a música. E ele vai mudando ao longo das regravações. Ele lança essa música na versão ao vivo. Essa versão do África Brasil é a versão que ficou, é a versão que ele até hoje canta nos shows. É engraçado porque essa música ela é tão antiga e tem gente que acha que ela é mais recente, que ela é da fase Benjor, por exemplo, né? Porque ele tem as músicas da fase Benjor que explodiram, tipo W Brasil, que foi a primeira que explodiu e a partir daí mudou. Eu não falo muito disso no meu livro, porque meu livro acaba em 76. Mas, sabendo disso, da história do Jorge, né, tem essa fase Benjor que foi quando ele explodiu de novo aqui no Brasil e a carreira dele ficou grande como ela é até hoje.
que ele já tinha tido altos e baixos, né? E Taj Mahal, muita gente acha que é dessa fase, não é. Eu acredito que ele tenha lido num livro essa história, porque eu já vi ele comentando a história. Ah, é uma história de amor tão linda, que é o Taj Mahal é um monumento, né? É um mausoléu que foi um monumento de... para mostrar um amor mesmo, né? O príncipe tinha várias esposas e aquela seria a preferida dele, e por isso ele fez aquela construção linda, né? O Jorge é um leitor ávido. Ele tem muita coisa inspirada em livros. Nesse álbum mesmo, Meus Filhos, Meu Tesouro, ele tirou esse título de um livro. Errare Humanum Est. Ele cita aquele livro, Eram os Deuses Astronautas. Enfim, ele vai buscar a inspiração. Ele tem As Rosas Eram Todas Amarelas, que ele cita livros do Dostoiévski. Então, ele sempre buscou uma inspiração na literatura. Aí, beleza. E com relação à canção, né? Aí ela suscitou, porque aí o Rod Stewart lança a música, aí é um plágio explícito, aí todo mundo fica, e ele ficou meio chateado e tal. Aí tem a explicação do Rod Stewart, que teria vindo aqui ao Brasil, ouviu a música e foi um plágio inconsciente. Foi o que ele falou para... Na sua pesquisa você conta esse depoimento, você coloca esse depoimento do Rod Stewart, né? Só que ficou uma coisa muito, né, pra gente na época que lançou, e eu tava firme e forte na imprensa, sabe? Eu falei, pô, mas isso é um plágio mesmo, o cara copiou, né? Até pensei que era, o cara tá cantando o Jorge bem, né? Todo mundo falava isso. O Jorge diz que os amigos ficavam para ele. Ah, ele gravou sua música. Aí o Jorge, ah, que legal. Aí o Jorge foi ver, falou, opa, não é que ele gravou minha música. Ele plagiou. Aí depois o negócio do processo foi para a Unicef, né? Que foi para cá. Eles fizeram um acordo e virou uma coisa beneficente. É uma das músicas mais famosas do Rod Stewart, né? E na época, eu, por exemplo, assisti um episódio do Fantástico, que eles chamam o maestro Radamés Inátaly, e ele mostra assim no piano. Ele fala, é a mesma coisa. E eles entrevistam um monte de gente. E todo mundo é unânime em dizer que foi. E é muito igual mesmo, realmente. E eu resgatei uma matéria do Caco Barcelos, do Rod Stewart no Brasil. Ele veio em 78. E o Jorge lançou um disco que saiu em 76 na Inglaterra. Ele pode ter ouvido tanto lá como aqui, entendeu? Claro. Aí se inspirou... Ele se inspirou, entre aspas, e fez a música dele. Se inspirou, é porque no... o produtor que lançou o Bob Marley para o mundo, né? Ele queria lançar o Jorge para o mundo e ele gravou um disco com o Jorge chamado Tropical, que saiu na Inglaterra em 76. Que é o primeiro capítulo, né? Que ele queria virar o Bob Marley. É o primeiro capítulo do seu livro, aliás. Né? Sim. Agora, ele queria transformar o Jorge em Bob Marley brasileiro, entre aspas. Exato. Agora, a questão depois... Foi nesse momento que ele por exemplo, negócio de direitos, de registros, ele ficou mais ligado, né? Porque o cara copiou a música dele e usou a música dele e tal. Depois eles chegaram a um acordo, tudo bem. Que ele mudou o nome para Ben-Jor, porque tem o Jorge Benson, também me falaram. O Jorge Benson, que é o guitarrista, né, de jazz e tal. E aí, talvez ele mudou por isso? Você sabe dessa história ou não foi nada disso? Ele mudou em 89 só. Ele já contou algumas versões diferentes, mas eu confio em uma das versões. Ele estava mudando de gravadora, porque ele tinha sido anos da Som Livre e ele foi para a WEA, se não me engano, com o André Midani. E o André Midani sugeriu para ele que ele mudasse o nome dele para chamar a atenção. E, de fato, chamou a atenção, né? Na época, todo mundo falou. Ele lançou um disco chamado Ben-Jor. É um disco que marca essa mudança de nome. E todo mundo falava disso na época. Eu não acho que tenha sido por causa de direitos, porque eu acho Ben-Jor mais parecido com Benson do que Ben. Entendeu? Eu acho que essa versão que ele deu, de que o André Midani sugeriu, me parece
mais a ver com a verdade. Muita gente falava sobre ser numerologia. Como ele tem essas coisas místicas, não é de todo descartável essa hipótese. Porque mas eu nunca vi ele falar de alquimista, fala de tantas coisas. Sim, sim. Né? Mas eu nunca ouvi falar de numerologia. Já vi ele falar de astrologia. Numerologia eu nunca vi. Eu acho que foi... Parece bem plausível essa versão de que o chefão da gravadora sugeriu que ele criasse um novo nome para chamar a atenção. Deu certo, chamou a atenção. Legal, chamou a atenção. E até obrigado a chamar Jorge Benjor. Eu chamava Jorge, não, mas não é mais o Colibri, é Jorge Benjor. Ah, tá bom, isso tá, eu acompanhei isso aí. Tá bom. Vamos ouvir o Taj Mahal, de tantas polêmicas que o nosso Rod Stewart lá chupou de forma, faturou. E depois deu uma de bonzinho, deu para a Unicef lá e tal. Mas eles chegaram a se encontrar depois dessa polêmica toda? O Jorge Ben encontrou... Não sei, eles tiveram um embate judicial, né? É. Eles tiveram um embate judicial. O Rod Stewart depois veio ao Brasil outras vezes. Enfim, essa música é isso, é uma das músicas mais conhecidas do cara, né? É. Vamos ouvir então, Taj Mahal, clássico. Roda! Taj pela princesa Nil Mahal, do amor do príncipe Shah Jahan, pela princesa Nil Mahal, Taj Mahal. Em homenagem ao amor, construído em 1040 no ano Hégira, um presente do príncipe Shah Jahan para sua amada Nil Mahal. Estamos de volta aqui com a Camille Viola. Estamos batendo um papo sobre o trabalho dela, o livro lançado pelo Sesc África Brasil. Um dia Jorge Ben voou para toda a gente ver, que é uma das faixas, um trecho de uma das músicas do Jorge Ben. Esse disco África Brasil de 1976, que a Camille fez uma abertura, né, contando todas as histórias do Jorge Ben até o disco. E, na verdade, ela que queria fazer a biografia acabou fazendo uma
parte da biografia, digamos. Seria a metade do livro, ou um pouco mais que uma metade do livro, né? Quantas páginas? Tem 150 e poucas páginas, não é isso, Camila? Eu estou enganado. 150 e poucas páginas. Eu acho que o Jorge tem muita história para uma biografia. Claro, você vê, né? Que nós aqui já abordamos coisas que você mesmo propôs. Tem muita coisa, né, que fica uma interrogação, coisas que ele mesmo não libera, né, não quer falar e tudo mais. Essas coisas eu acho que algumas a gente nunca vai saber. Mas tem amigos dele que eu poderia ouvir de outras fases. Os Tropicalistas, por exemplo, eu só ouvi o Gil. Eu poderia ouvir Caetano, Gal, que foram... artistas que gravaram bastante. Então, tem muita gente para falar. Tem, por exemplo, saber quem é aquela que recebeu a Rita Lee quando ele abriu a porta do apartamento dele. Exatamente. Você também, é um trecho do livro da Rita Lee, né? Que ela fala que ela foi buscar, pedir uma música para ele, né? Para os Mutantes. Minha Menina, né? Minha Menina, que é um clássico. Aliás, toca na Europa ainda com a versão dos Mutantes. Essa música do Jorge Ben, né, que é maravilhosa. E ela foi pedir uma música lá, implorar, ela abriu a porta e estava uma cantora recebê-la. E ela não fala quem é. Uma cantora descabelada. Aliás, é um ótimo livro, né? Da Rita Lee, bem interessante também. Sim, né? Nós que gostamos de música, né, Camila? É um prato, né? Cheio. A Rita é outra, que ela quase não dá entrevistas, ela só dá entrevistas por e-mail. Seria maravilhoso entrevistar a Rita sobre Jorge. Eles fizeram Jorge, um turnê perfeito. Juntos. Aí você ia desvendar isso aí, dar descabelada. Não, e o Jorge compôs uma música para Rita, né? Rita Jipe. Rita então, Jipe, isso mesmo. Né? Seria muito legal. E o Gilberto Gil, que é muito também uma figura incrível, que tem o disco maravilhoso dos dois, né? Tocando, sim, que você conta da experiência. Eu não vou contar tudo, isso aí que está no livro, vamos ler o livro. Mas é o disco que os dois se encontram, né? numa improvisação, um disco muito louco, de experimentação, os dois no violão, cantando juntos. Uma jam session, né? Incrível, para dizer uma expressão mais fácil da pessoa entender. Uma grande improvisação, uma grande jam session, que virou um disco antológico também, né? Dos dois, Gilberto Gil. E Jorge Ben, né? Maravilhoso também. Então, você vai contando todos os discos até 74 e vai desvendando as histórias possíveis, né? Que é muito legal a gente saber. Agora, vamos ouvir, já ouvi o Taj Mahal, daqui a pouco a gente vai ouvir mais uma, mas a gente falou do processo criativo, né? Do Jorge Ben, e eu entrevistei a Zezé Mota, né? Que fez o Chica da Silva e o filme, né? E ela contou exatamente o que você... coloca no livro uma parte que o Kaká Diego estava cobrando a música e não tinha música, não tinha nada. Ô, Jorge Ben, como é que tá? Você que vai fazer a música? Diz que o cara não tinha feito a música. Conta um pouquinho dessa história pra gente ver. Sim, eu até depois achei uma entrevista do Kaká Diego pro Bial, onde ele conta essa história, mas eu já tinha entregue o livro, não tinha por que mudar. Eu botei a versão do Dad, né? Que... o Kaká estava cobrando. E aí, até que um dia ele ligou e falou: Jorge, pelo amor de Deus, só falta essa música para o filme. E eles estavam indo fazer uma temporada no México. O Jorge fez uma temporada de shows no México. E aí, eles foram para o estúdio. O Jorge, na hora, criou a melodia para o texto que o Kaká tinha mandado para ele. Que era uma espécie de uma sinopse, para você ver claramente que ele foi. Ele conta a história inteirinha da Chica. Foi uma. Conta tudo direitinho. Porque é muito curioso, se você olhar a letra, é praticamente uma sinopse do filme. Conta a história né? Exatamente. Exatamente a história. Eu acho que o cara. E virou é essa. Um clássico, né? Super, né? E é incrível essa história. Você vê como o cara é improvisador mesmo e criativo, né? Pega uma letra e tem a impressão que o Jorge Ben é tão maluco, né? Que ele, você pegar uma lista telefônica, ele faz uma música, né? Tem gente que faz essa piada. Camille, viola, bababá, colibri, bababá, e mete bronca. Isso também é uma coisa da música negra, né? O Jorge tem uma herança muito forte da música negra. E o blues é um pouco isso, né? Se você for pensar, eles musicavam tudo. O Jorge traz isso com uma pegada de samba, que é a escola dele, né? Ele cresceu
tocando escola. Ele desde 12, 13 anos tocava em bloco, escola de samba, tocou surdo, tocou pandeiro. Então ele traz essa capacidade pro que, né, o improviso está muito, se a gente for ver o samba, o Partido Alto, o improviso está muito na música negra, tanto na brasileira como na norte-americana. Verdade. E o Jorge traz isso, né? Ele incorpora muito isso. Ele realmente tem uma capacidade de trazer música para tudo, né? Verdade. Vamos ouvir então o Chica da Silva, que é essa história que a Camila acabou de contar. O cara fez na hora a música. Fez na hora mesmo, né? Pegou a sinopse do filme, cal, mandou bala e ficou uma obra-prima, Chica da Silva. Roda! Sólida e requintada, onde tinha até um lago artificial e uma luxuosa galera. E seu amor, João Fernandes, o tratador, mandou fazer só para ela. Ai, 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 Chicada, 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 Chicada Silva, a negra. Chicada, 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 Chicada Silva, a negra. Muito rica, invejada, temida e odiada, pois com suas perucas, cada uma de uma cor, joias, roupas exóticas, das Índias, Lisboa e Paris, a negra era obrigada a ser recebida como uma grande senhora da corte do rei Luiz, da corte do rei Luiz. Ai, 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 ai. Chicada, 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 Chicada Silva, a negra. Chicada, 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 Chicada Silva, a negra. Chicada, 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 Chicada Silva, a negra. Chicada, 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 Chicada Silva. De volta aqui com a Camille Viola, jornalista, pesquisadora musical, o livro sobre o disco, o livro sobre o disco, né? São livros digitais sobre uma série de discos importantes da música popular brasileira, no caso África Brasil, do Jorge Ben, e um disco histórico e tal. E saíram já dois livros, né, a respeito de um sobre o pessoal do Mangue Beat, do José Teles, né, que chama-se Da Lama ao Caos, que som é esse que vem de Pernambuco, do José Teles. Acabou o Chorare, Rock and Roll Encontra a Batida de João Gilberto, do Márcio Gaspar. E agora, África Brasil, Um Dia Jorge Ben Voou, para toda a gente ver essa história. Camille, você pretende fazer mais livros assim, além da biografia do Jorge Ben? Provocando aqui. Provocações. Você pretende ainda seguir? O que você tem feito de pesquisa musical? E eu queria que você falasse um pouquinho quais são as dificuldades, né? Que a gente já passou aqui, deu um leve comentário aqui sobre as dificuldades de entrevistar as pessoas. Fala um pouquinho desse trabalho de garimpo que você faz como pesquisadora musical. Eu tenho um outro projeto, sim, que é até anterior ao livro do África Brasil, mas como ele é independente, ele está demorando um pouco mais e com a pandemia eu tive que dar uma parada. Uhum. Que é a biografia do Martinho da Vila. Ele autorizou. Olha que legal. E ele... Boa notícia, boa notícia. É muito legal. Assim, o Martinho já tem alguns... O Martinho tem livros de memória, mas ele não tem uma biografia ainda. Sabe? Ele tem alguns livros sobre, porque ele é um artista
com a cabeça bem... Ele sempre teve uma cabeça à frente do tempo dele, porque eu tô desde 2014 nessa empreitada, e na época ainda existia a obrigação da autorização, ele falou, eu autorizo, eu não quero me meter, eu não quero saber, você faz o que você quiser, não precisa falar só com meus amigos, não, pode falar com gente que não gosta de mim. Ele com tem meus inimigos cabeça... também, pode falar, que bom. Mas é uma cabeça maravilhosa, né, Martin? É, eu acho que ele entende a importância da memória. E ele, não é bom, que? Ele porque ele também, você falou agora, desculpe interromper, ele é pesquisador musical, ele pesquisa coisas da África, das escolas de samba. E ele é escritor, né? Também. Martin tem quase 20 livros publicados, então ele entende a importância disso, do registro em livro. É um livro independente, como eu falei, eu até recebi proposta de duas editoras, mas não era viável para mim. Eu não ia conseguir terminar o livro com as duas propostas que eu recebi. E aí eu falei, eu vou me comprometer a entregar isso num prazo com um dinheiro que não resolve. Não assinei, sigo fazendo independente. Já tenho bastante material. O fato do Martinho ser acessível ajuda muito. Opa. Porque às vezes os amigos perguntam, o Martinho autoriza? Pro livro do Jorge, por exemplo... Teve gente que marcou comigo e desmarcou e não quis fazer mais a entrevista. Eu não sei se a pessoa ligou para o Jorge, esse livro é autorizado, e aí ele dizendo que não tinha nada a ver, a pessoa desistiu, entendeu? Isso tem um efeito no imaginário das pessoas mesmo. O livro autorizado ajuda demais. Então, tenho essa pesquisa do Martinho, está bem avançada em termos de pesquisa e entrevista. Mas ainda falta um tempo, assim. Ainda faltam algumas entrevistas importantes. Agora, quais são as dificuldades? Você já falou que, às vezes, você já citou aí, a quem nem sabia, muita gente não quis dar entrevista porque sim. Espera... Eu sou uma autora nova. Apesar de eu ter uma carreira longa no jornalismo, 20 anos, como autora de livros, é meu primeiro livro publicado, o África Brasil. Acho que isso traz já uma dificuldade. A gente também não tem tantas mulheres que conseguem. Acho que para as mulheres na música, a gente tem mais barreiras mesmo, porque, apesar de sermos muitas, mas você vê, são poucas que conseguem chegar a publicar, em comparação com tantas que trabalham na área, a gente tem menos visibilidade. Acho que isso, até às vezes em entrevistas, sabe? Você ser, não é, é uma questão estrutural até mesmo. Eu vou entrevistar um artista, ele parte do pressuposto que eu não conheço o que eu estou falando. Então, é mais complicado para a gente. Não é que não existam. Existem outras mulheres. Regina Zappa fez perfil do Chico Buarque, fez livro sobre Gilberto Gil. Ana Maria Baiana cobriu música há muito tempo. Não estou dizendo que não existam. Só estou dizendo que a gente... é em menor quantidade na música e, por isso, a gente enfrenta mais desconfiança. Tem essa questão de ser autora nova, como eu falei, e tem a questão dos próprios artistas, né? No caso de biografias, os artistas no Brasil não estão a fim de revelar. É claro que, assim, você pode fazer um livro sem entrevistar o próprio artista. Eu mesma... cheguei a entregar esse livro sem entrevistar o Jorge. Claro que eu estava muito chateada, mas tinha prazo da editora. O que aconteceu foi que duas semanas depois de entregar os originais sem ele, eu consegui entrevistá-lo por um outro projeto onde eu estava trabalhando, não posso falar ainda, mas era um projeto grande, coordenado pela Cristina Fuscaldo, que é jornalista e pesquisadora de música também. E aí, eu conseguindo entrevistar o Jorge para o projeto, eu consegui fazer as perguntas para o meu livro, enquanto ele foi deixando. A gente foi falando, até que ele me disse, olha, eu preciso desligar. Aí já tinha uns 50 minutos de entrevista, o que eu ia fazer? Eu fui perguntando então, e ele muita foi coisa, muita coisa não está nesse livro por questão de deadline, de ter que entregar os originais. O livro também tem um tamanho. Chegou uma... Eu fiz emendas. E tem uma proposta, livro. Que é falar do disco, né? Também tem. Sim, essa. E tem uma proposta de serem livros curtos, baratos. O meu livro é um pouco maior do que os dois anteriores, assim.
mas a proposta não é serem livros grandes mesmo. Então, chegou uma hora que o editor mesmo me disse, falou, olha, não vamos fazer mais emendas, vamos deixar o texto como ele está. Porque... É, o que dizem todos os escritores, o duro é dar o ponto final, né? Tem uma hora que tem que dar o ponto final, mesmo que ainda falte. E pesquisa musical é mais duro ainda, porque você vai descobrindo, é sem fim, né? Tem muita coisa que eu descobri e que não entrou nesse livro. Quem sabe, se um dia eu fizer um outro livro sobre o Jorge, eu gostaria sim. Vai fazer, mas... sim. Fica tranquila. Tenho certeza que você vai fazer e eu vou fazer. Se eu estiver aqui, ainda vou divulgar também. Mas é bem legal. Vai ser ótimo. Agora, para finalizar, num dos últimos capítulos, antes de você botar a ficha técnica do disco completa com todos os músicos, quem participou, Mazola foi um produtor, né? Desse disco e tal. Você fala sobre o legado, aí você faz uma coisa abrangente do legado, né? Não só do disco, mas do legado Jorge Ben, né? E o que, que você te conclui com todo mundo que você entrevistou, a importância dele como na música popular brasileira? Porque eu me lembro, só para citar antes de você comentar, saiu uma famosa coleção da Abril Cultural sobre os artistas, não sei se eram discos vinis, né? Pequenos, que saiu a história da música popular brasileira. E eu não me lembro o texto de quem escreveu sobre o Jorge Ben, mas falava uma coisa muito curiosa, que falava que ele participou de várias, que ele era tão moderno que não dava para classificar, porque ele tocou na Jovem Guarda, tocou na Bossa Nova, tocou na Tropicália, toca com os blues, toca com o rap, enfim, um cara que é moderno de tal forma que não consegue se encaixar em nenhum departamento. E achei muito... Não lembro quem escreveu, e vou, quando lembrar, vou falar para você, que escreveu sobre isso, sobre ele, né? Esse comentário sobre Jorge Ben. E o que, que você pode nos dizer com relação a esse legado, com todas essas pessoas? Sim, e o fato de você já estar com o trabalho dele aí todo pronto para a biografia. Uma nova. O Jorge, todo pronto não, porque ó, preciso entrevistar Gal, Rita, Caetano. Mas o Jorge... Ele passou por vários movimentos, né? Ele era querido, admirado, mas ele nunca se fixou em nenhum, porque ele foi se transformando. Eu acho muito legal que eu acho que a gente pode comparar ele com os alquimistas, que ele admirava tanto. Uma coisa era essa discrição, né? Os alquimistas também tinham que ser discretos, porque eles estavam existindo numa época que existia a Inquisição. E se eles falassem muito sobre o trabalho deles, eles poderiam ser acusados de bruxaria. Então, eles eram discretos e silenciosos, como ele fala na música. E o Jorge também. Acho que o Jorge quis se preservar, quis preservar a família. Ele surgiu num contexto que, logo em seguida, foi a ditadura militar no Brasil. Os artistas estavam em foco. Eles não queriam que politizasse as músicas. Então, falar de negritude não era uma coisa bem vista, falar de orgulho negro, nada disso era muito bem visto, e ele conseguiu burlar e falar. Não é à toa que os artistas negros amam a obra do Jorge, porque ele exalta a beleza, ele exalta personagens históricos. A gente estava falando da Chica da Silva, é uma... Mas tem Zumbi também, que ele regrava no África Brasil, com o nome África Brasil, entre parênteses, Zumbi. É um personagem histórico importante e ele dá destaque a isso. E ele dando destaque, ele era um artista que cantava na TV, cantava na rádio. Tem um clipe do Fantástico com ele, sobre Zumbi. Então, ele trazia muita visibilidade para esses temas, que eram temas que não estavam tão presentes na música que tocava nas rádios e que aparecia na TV. É claro que a gente tem uma tradição do samba grande, de falar das questões da negritude, mas quantos chegavam até o chamado mainstream? Quantos lançavam discos que vendiam milhares de cópias? Não, isso era uma coisa restrita. O Jorge era um artista que viajava para outros países, ele é muito querido até hoje. Por exemplo, o Jorge é muito sampleado, os artistas do rap amam, sabe? Depois que o meu livro saiu, eu já recebi mensagens de jornalistas estrangeiros interessados, porque são muito fãs do Jorge. Então,
Ele é um artista que foi gravado por Dizzy Gillespie, foi gravado por Ella Fitzgerald. Ele gravou, né? Ele fez uma temporada no Olympia em Paris, onde ele gravou um disco ao vivo, dá de fala, né? Na plateia estava a Catherine Deneuve, estava a Jenny Birkin, cantora também, né? Inglesa, mas morava lá, casada com o Serge Gainsbourg na época. Enfim, ele era um artista que esses grandes nomes iam no camarim. Os músicos dele ficavam loucos, né? Porque esses grandes artistas iam nos shows do Jorge. O Daz fala, assim, de já encontrar artista. Não me lembro agora qual artista grande que ele encontrou. Acho que foi um artista do Traffic, que falou para as pessoas, ele é o baixista do Jorge Ben, sabe? Então, assim, ele é muito respeitado. E aí, essa geração dos anos 90 é legal, porque eu acho que o legado dele foi acontecendo ao longo da história. Esse só, né? Ele precursor do samba rock, mas não só. Depois, a partir do África Brasil, ele faz um som mais funkeado, mas misturado com samba, com a percussão cubana, com um monte de elemento ali. Mas essa geração dos anos 90, eles assumidamente têm a influência do Jorge. Eles falam nas entrevistas. O Mano Brown fala que o rap todo tem que prestar reverência ao Jorge. Foi a primeira vez que ele ouviu as músicas com temática negra, exaltando negros. Ele falou, o Jorge Ben fazia a gente sonhar. Eu estava na favela, com lama, com o porco passando, mas eu estava lá sonhando com ele. O pessoal do Mangue Beat, eles também falam que eles ouviam muito o Jorge na época. O Benegão, que era do Planet Hemp, fala uma coisa super legal. Ele diz, para mim, eu vejo o Jorge Ben como o João Gilberto foi para a geração do Jorge, para aquela geração... ali dos, o Jorge é um pouco anterior, mas aquela geração ali da virada dos 60 para os 70, todos eles, né, foram muito influenciados pelo João Gilberto. Então, acho que isso dá a dimensão da importância dele. Eu não consegui entrevistar, por exemplo, a Marisa Monte, mas ela é uma artista que já regravou Jorge algumas vezes. Verdade. E até resgatei uma fala dela, dizendo que no Brasil tudo termina em Jorge Benjor. Enfim, a gente... Isso sem falar que você comentou o primeiro disco dele, o Samba Esquema Novo, com Copa Meirelles lá, foi aquele histórico. Mais que nada, Chove Chuva por causa de você, menino. Três clássicos que depois o Sérgio Mendes colocou mundialmente isso, né? E é um disco de 63, né? Por aí. Exatamente. Olha só, quer dizer, o cara de 60, dos anos 60 até hoje. Olha, né, como diriam os ingleses lá, o range, né? Olha o tamanho da influência dele nesse tempo todo. Né? É muito e o Black Eyed Peas, além de regravar mais que nada com o Sérgio Mendes, já sampleou várias vezes, Jorge. Então ele comunica, né, com essa geração nova. Anitta, outro dia, gravou um clipe cantando mais que nada. É muito atual o que ele faz. Ele realmente foi visionário em muitas coisas. O Marcelo D2 fala uma coisa que é interessante também, que ele fala que é um som super brasileiro e, ao mesmo tempo, universal. E é verdade. Isso, acho que não é à toa... Internacional. Isso, bom, não é à toa que o Chris Blackwell, o produtor lá do Bob Marley, quis lançar. Porque ele conheceu vários artistas brasileiros, amou, mas ele falou para o Dade. O Jorge é que tem potencial de fazer sucesso internacionalmente. E ele faz, ele viaja muito. A pandemia parou. Quando abordei o Jorge em 2019 para dizer que queria entrevistá-lo, ele falou, acabei de voltar da Suécia. As pessoas amam o África Brasil lá. Então, ele se apresenta no mundo inteiro. Pois é. É isso aí, então. O cara é de uma importância da música brasileira ainda a ser estudada. Por isso que eu aguardo com muita ansiedade aí o seu completo trabalho, que você já apresentou uma primeira parte do livro e agora você tem tudo para terminar essa biografia, para a gente conhecer mais ainda esse cara maravilhoso que é o Jorge Ben. Né?
Muito legal. Jorge Benjor hoje, né? Não posso esquecer. O pessoal vai me recuperar. Hoje é Benjor. E a gente termina com África Brasil, Zumbi, né? Que você falou da coisa da negritude, o Mano Brown comentando e tudo. Nada melhor que a gente terminar com a faixa que leva o nome do disco, né? África Brasil, que é o nome anterior era Zumbi, depois virou África Brasil, é isso? Sim, ele gravou como Zumbi no A Tábua de Esmeralda, mas era outra música ali, outro né? Lance. Era com violão, era uma levada mais lenta. Nessa música é um guitarrão, ele começa a música gritando, a música ganha uma outra dimensão, assim, ganha uma tensão racial maior, porque parece que ele está falando, ó, quando Zumbi era um quilombola, né? Um grande nome, assim, da resistência negra no Brasil. Quando ele fala, eu quero ver quando Zumbi chegar, parece que é uma ameaça, né? E também parece um herói que vai salvar aquelas pessoas que estão naquela situação ali. Beleza. Então é muito bonito. Legal. E nessa versão ganha uma carga especial. Então vamos terminar com o África Brasil, Zumbi, do disco África Brasil, e agradecer muito a Camille Viola. Parabéns pelo trabalho. Um abraço virtual para você, porque é o que é possível fazer aqui nesse programa. E te aguardando quando você terminar os novos projetos aí, Martinho da Vila, o livro do Jorge Ben também, que vai sair breve. Estou torcendo por você e parabéns. Continue na pesquisa, é uma coisa muito séria que você está fazendo, muito importante para a música brasileira e para nós todos que gostamos da música brasileira. Valeu. Obrigado. E até a próxima. Obrigada a você, Colibri. Foi um prazer. Pra mim também. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Salve, meu povo! Tá tudo aí, tá tudo aí. Eu quero ver quando o Zumbi chegar, eu quero ver. Zumbi é senhor das guerras, Zumbi é senhor das demandas. Quando o Zumbi chega, é Zumbi quem manda. Salve, meu povo! Eu quero ver quando o Zumbi chegar, eu quero ver. Angola, Congo, Benguela, Monjolo, Cabindanina, Quiloba, Rebolo. Angola, Congo, Benguela, Monjolo, Cabindanina, aqui onde estamos, homens, há um grande leilão. Dizem que nele há uma princesa venda, que veio junto com seus súditos, acorrentados em carros de boi. Eu quero ver quando o Zumbi chegar, eu quero ver. Eu quero ver o que vai acontecer, eu quero ver. Zumbi é senhor das guerras, Zumbi é senhor das demandas. Quando o Zumbi chega, é Zumbi é quem manda. Ai, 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 ai. Angola, Congo, Benguela, Monjolo, Cabindanina, Quiloba, Rebolo. Angola, Congo, Benguela, Monjolo, Cabindanina, Quiloba, Rebolo. Angola, Congo, Benguela, Monjolo, Cabindanina, Quiloba, Rebolo. Ai, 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 ai. Eu quero ver quando o Zumbi chegar. Eu quero ver o que vai, que vai, que vai, que vai acontecer. Ai, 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 ai. Eu quero ver quando o Zumbi chegar. Eu quero ver o que vai, que vai, que vai, que vai acontecer. Zumbi, Zumbi. Agora.